escondê-lo, para protegê-lo de si mesmo. Ao servir a paz, eu também servi aos interesses dele, é verdade. Mas ele viu como traição. Desconfiado dos meus motivos, mas querendo preservar o meu cérebro, ele me prendeu numa árvore e adotou o passatempo de tortura casual. Bom, ainda bem que a gente apareceu para cortar sua cabeça. Sim, rapaz. Foi muita sorte. Ei, me espera. Garoto, por aqui. Aqui diz Glória Motsognir, o rei anão. Que seu reino seja longo, próspero e repleto de paz. Saudações e bem-vindos a Konungsgard. Só quero garantir que vocês estejam preparados antes de avançarem mais. Os hábitos sórdidos do insano rei anão deixaram todo tipo de coisa ruim pra trás. Que tipo de hábitos? Ah, vários. Sacrifícios, feitiços das trevas, magia de sangue e por aí vai. Infelizmente, isso é comum entre anões mais velhos. É difícil superar hábitos antigos. Uau! Olha, é outro dragão. Estou vendo, garoto. Correntes. Tomara que a gente ache os altares vinculativos. Aqui é enorme. Yeah.
não capturou mais de um dragão, deve ter usado para criar a armadura lendária. Ideia interessante, rapaz. E faz sentido. Quase tudo nos dragões é útil e contém algum poder. Presas, escamas e até excremento. Excremento? Hã? Ah, o corpo de dragão é poderoso. Bem poderoso. A cabeça está fazendo uma piada. Ah, eu sabia. Porta mais impressionante. Esses materiais devem ser ótimos se podem virar uma armadura lendária. É melhor que essa armadura lendária valha a pena. Mas se o Brock e o Sindri vão fazer juntos, deve valer a pena. Você não confia nem neles? Confio em você, Atreus. Não confio na lenda. Ah! Precisamos de três. Odeio fogo.
formas de descobrir, mas são complicadas. Acho que não importa. O dragão devia ter ajudado mais, já que estávamos tentando libertá-lo.
garoto? Sim, senhor. Certo? Isso vai pro diário. Tenha cautela, garoto. Não queria tanto essa armadura. O que tem de especial? Há muitas lendas por trás da TV gráfica. Lendas até demais. Então, ter certeza de qualquer coisa sobre essa armadura é muito difícil. Mas o único ponto que as lendas têm em comum é que a armadura pode oferecer a proteção definitiva. Um atributo útil para um rei nada popular. E essa terra devastada é tudo o que restou dele. Não se pode confiar em lendas, garoto. Bom, no que eu posso confiar? Em si mesmo, seus olhos, seus instintos. Confiar numa lenda é uma aposta que raramente compensa. Se você diz... Está bem. Ah, sim, senhor.